Programa não recomendado para menores de 10 anos. Estamos chegando com mais um Must para vocês. O nosso Must de hoje vem ao Mega Hits trazendo para vocês a festa do meu amigo Wellington Saboia. Está aí seu aniversário, a confraternização, recebendo todos os amigos, parceiros, aqueles que acreditam no trabalho deste mega empresário e secretário da nossa Regional 4. Não saiu do Must, eu volto já. Pessoal, continuamos com o nosso Must, direto do Mega Hits. Noite de confraternização, festiva, aniversário do meu amigo, meu grande parceiro, Wellington Saboia. E fico muito feliz, quero lhe parabenizar, abrindo o nosso papo, estar aqui com você. Desejar muita saúde, muita paz, que Deus continue iluminando a sua trajetória. Mas me conta como é receber seus parceiros, amigos que vieram lhe prestigiar nessa noite de hoje. Aí dá a satisfação, a gente fica até emocionado. Você que é amigo, a gente se conheceu. Eu falo que a política, ela afasta as pessoas, às vezes tem muito adversário, né? Mas a política para mim é o contrário, eu acabo trazendo muita gente. A gente se conheceu num tempo atrás aí de um projeto que a gente ia encampar. E outras pessoas que estão aqui vieram mais ou menos desse rumo aí. A gente vai agregando as coisas, vai criando amizade, vai fazendo dessa vocação que eu tenho da política. Eu sou um cara vocacionado, você sabe, eu vivo disso, gosto. E a gente acaba ajudando as pessoas de uma maneira positiva, tenta trabalhar, tenta ajudar. E a gente acaba colhendo aquilo que a gente planta. É a lei da semeadura, né? Você planta uma coisa boa, um dia você colhe essa fruta. Então os amigos que estão aqui hoje são frutos dessa jornada que eu já tenho há alguns anos aí. Me fala um pouco como é que tem sido para você poder fazer esse trabalho incrível que você tem feito à frente da Secretaria da Regional 4. Uma satisfação, porque eu já tinha trabalhado no executivo em outras áreas, né? Fui diretor da Etufó, fui chefe de gabinete da Regional 6, fui assessor em várias temáticas, né? Mas passei o cabeça mesmo, secretário, foi a primeira oportunidade, já como vereador, né? Que eu estou ainda como vereador até dezembro. Está sendo uma satisfação muito grande de ter esse contato com o povo. Nós temos feito um trabalho bastante proativo e está tendo um reconhecimento. Agora há pouco uma colega sua de imprensa disse assim, ei, Tuel, tem muita gente aqui, até comerciante, liderança comunitária e tudo. Disse, tem, porque nós fazemos aquela política para frente do birô, ir lá em loco, né? Ir lá visitar, conversar com as pessoas. Nós gostamos de fazer administração pelo diálogo. Às vezes a gente cede um pouquinho, a pessoa cede um pouquinho de lá, mas a gente acaba ajeitando um senso comum e dando certo para todo mundo. Eu acho que com diálogo, Arraidal, você sabe do meu jeito de ser, a gente acaba conseguindo as coisas da maneira mais harmoniosa e positiva. Bacana. Agora me fala, hoje você tem aqui grandes parceiros, grandes artistas comemorando com você. Me fala um pouquinho dos seus convidados que estão aqui participando na noite de hoje. Agradecer o Vantuil, né, o dono da casa aqui, nosso amigo, entendeu? O Apoliano do Forró do Salto está aqui, a Tarciana Gomes, tem o pessoal da Comissão de Licitação, Coronel Souza, o Magno Lima lá do Sabor da Carne também aqui perto, é clube, entendeu? Então tem toda uma gama de pessoas, se eu for citar aqui, a gente acaba
Seu Valmar, nosso parceiro, seu amigo também, entendeu? Do Guararapes. Do Guararapes. Sushi Guararapes, né? Faz propaganda aqui, né? Sushi Guararapes. Tá aqui conosco também. E essas inúmeras pessoas que estão aqui para materializar esse momento. Porque vai dar fortuna, dinheiro, fama, isso não vale nada. O que vale na vida é você estar com seus filhos, com a sua família, com aquelas pessoas realmente que são seus amigos, porque esses momentos aqui nós guardamos para sempre. As outras coisas passam, entendeu? Eu só tenho a agradecer a Deus por mais um ano de vida, que Ele possa me dar ainda mais alguns, pelo menos 30, 40 anos para frente, 50 anos. Mas também se o homem me chamar, eu não posso fazer nada. Se ele chamar, eu estou aqui preparado para um dia que ele me convocar. Mas eu acho que a minha missão aqui ainda vai durar uns anos ainda. Bom, feliz aniversário. Mais uma vez, que Deus continue iluminando sua vida. Feliz de estar aqui com você. Obrigado, irmão. Você é um parceiro, coração. Sabe que na hora que quiser contar comigo, é só... Nós estamos distantes, é uma ligação só. Tá certo? Ok, tamo obrigado junto. A você dos Manches. Não saia do Manches. A gente continua aqui na festa do meu parceiro e amigo. Tá aí o nosso secretário da Regional 4. Tá aqui o Wellington Saboia. Volto já. Muitos anos, bebida. Você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Gente, a parte que não pode faltar, que Jesus abençoe. Vai, minha banda! Essa nossa oração, e Maria te guarde. Você, e que isso se espalhe para cada um de nós.